Mãe tá vindo? Thank you.
Então, antes disso, já deixa o seu like. Bom, aqui eu fico uma cozinha. Aqui um negócio. Tirar as coisas aí, ó. Um bonito de fogo. Mas aqui não é só um brinco. Sabe? Então, aí eu tenho duas armaduras. Mas eu tô com um problema aqui na mansão que não cuida, não. Acho que assim fica muito bom, né? Mas tá bom. Que minha nova. Ai, tá aqui, eu vou ter que mexer um pouquinho. Pronto. Eu tive que ir, né? Só pra deixar aqui. Ai, vou ter que me trocar, né? Pronto, me troquei. Já me troquei. Acho que eu não tô com isso aí, gente. Não, foi isso aqui. Nossa, que legal. Tá. Tinha muito difícil você trabalhar aqui, né? É, eu vou beber um pouco de leite. Só que tem um negócio de gravações. Pra vocês falar aqui, falar aqui, gente. E hoje estamos aqui porque eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Então, essa coisa é metálica, mas essa coisa não só eu consegui comprar, gente. Que é um presente também, que é também um presente, né, gente? É um presente. Então, quem não conseguir, é um presente. Então, mas só falando, beleza? Eu consegui, né? Isso daqui é muito da hora. Vamos lá fora pra testar. É muito rápido. Então, vamos aqui, velho. Ele é muito bonito. Vamos lá. Talvez eu estou falando uma coisa para o vídeo, né? Sei que eu estou querendo. Não tá aparecendo, mas eu tenho que editar. Mas eu não tenho problema, eu vou estar lá, já tô lá. Isso então, né? Uma moto 10. Vale a pena comprar. E pra você comprar, é só vir aqui no meu YouTube. E aí? Ofertas. Aqui, vai acabar 7 dias. E aí você comprar. Só. Eu comprei o meu azul porque ela é pequena. Ela não é barata.
Na verdade, o outro tá. Mas ele vai te dar um jeito de ficar aqui. Aí você pode escolher o seu, você pode escolher o seu. As armaduras não vale a pena comprar essa daqui, ó. A nova da armadura azul. Não conta, porque tipo, ela é a mesma que a verde. Ela é a mesma que a verde, então nem é melhor comprar. Por quê? Aí, essa daqui tem uma vantagem. Porque ela dá um pulo na gravidade. Aí, né? Mas não. Também você perde o quê? Então, esse daqui, como eu tô explicando, ele é bem baratinho, é só você ficar. Tipo, é porque eu gasto meu dinheiro, né? Comprando o continuar, mas eu tinha 300. Tinha uns 10 mil. De 10 mil, mas. É, uns 30 mil. Aí você pode comprar o continuar. É, mas aí você vai. Dinheiro, se você comprar um. Mas aí eu tô juntando, opa, se eu tô com isso, vamos fazer uma corrida, tá? Vamos fazer uma corrida. Então, mais, eu também tenho aqui, e você se... Tchau, tchau, deixa o like, se inscreve no canal.